Aê, Os leve me acharam. começando a live, livezinha, desmontei. Mais um. Eu não dormi muito não. Eu tô em live. Barra de ouro, meu Deus, Logo no começo. achei aqui, pô. Boa. Vou levar logo pra base, tô nem doido. Nossa, eu tô com 134 libras aqui, ó. Varaído, varaído. Caraca.
Um gigante! Tá em live. Ok. Bora, Pavão. Bora. Tá lendo os mods legais. Ei, Pavão. Alô? Oi. Um dos mods que eu instalei faz com que tenha um evento que às vezes pode acontecer, às vezes não. Que aparece manequins ou o dia ao mesmo tempo. Rapaz. De novo? Hã? De novo? Aí já volto. Vou abrir aqui. Alô, meu namores. Alô. Mutei. Mutou? Mutei. Por quê? Nossa, onde eu me meti, cara? Oh, tô agastado. Tô indo. Cadê a live desse cara, pô? Tá no YouTube, é? É, no YouTube. Lethal Company com amigos. Matei todo mundo aqui. Peguei. Calma aí, só terminando essa missão aqui. Rápido. Tô indo. Foi not. Fala assim com minha namorada do Nath. Já vou.
Que visão é? Por que tu tá com essa visão, mano? Por causa de um mod. Os itens amaldiçoados, eles valem mais, eles valem o dobro, na verdade, mas eles te amaldiçoam por alguma coisa temporariamente. Tem um que faz você ficar mudo, velho. Deve ser mais engraçado. Mas vale a pena, porque valem o dobro. Agora eu me perdi da nave. Oh, é para esquerda. É. Tô muito pesado. Oh, que desgraça. Saber que eu tenho essa granada, Não vou jogar não, senão vou quitar aqui, pô. eu vou, só terminando a missão aqui. Não, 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 não,
Consegui concluir a região, mas... Vamos já. Consegui concluir aqui, vou abrir o Natal Company. Bom dia, mas não é todo mundo vai saber o Guilherme contar. É igual. Oi. Tô aqui no Lotal Company. Beleza, tô vendendo aqui só. Vou mover o Pavão pra ele voltar. Aí, pronto, aí, Pavão, bora. Só chamar, cara. Pois é. Beleza, tô terminando aqui. Oh, o que acontece se... A gente correr atrás do Zóio de Nível, quando ele... Ele mata a gente. Quando ele ficar preocupado. E aí, amiga Nath, abre a nave do Balão Kiki, que eu tô vendo a gente pular aqui, ele vai ter que mudar aqui. Vou fazer isso, né? É igual. É Titã, né? É. Pada do Titã, viado, é que sempre tinha que sempre... ser. Mano, a gente tinha que ter mais gente pra poder sempre deixar alguém na nave, viado. Não necessariamente eu, mas tinha sempre teve alguém na live, na nave pra poder acompanhar. Bom, canta aí. Caralho, eu tô de roupa, pô. É, isso aqui pro Glauco é um monte diferente, pra gente. Tá dando retorno. Ah, eu esqueci de mutar no jogo. Calma aí, eu vou tentar chamar o... Eduardo, calma aí. É porque o Discord, olha a putaria, o meu Discord tá no som, no, na caixa de som. Ué. Que diabo é isso, é o teleporte? É. Ok, é o contrário. Sim, tu olhou, vou baixar a PC lá de dentro pra cá. Cara, eu vou chamar o Eduardo aqui, eu convidei ele. Cara, o pai aqui não tem como mudar os controles, aí. Ei, pega a deitadura aqui, ô Glauco. Não, tá quieto. Tá bugado, não, tá bugado. Tá, ah, volta, já viu o tamanho da cota? Dá o quê? Cota.
Ei, pegar dinheiro com agiota, viado. Esse aqui, cara. O que que já vai isso aqui? O quê? É do teleporte. Esse é o botão do teleporte. Isso Ó, aí tem um vai. É, kit ei, bem aqui, Pablo, ó. se liga. Esse teleporte vai ser bom, sabe por quê? Tava fazendo a recuperação de corpo. Mas esse aí não é o que manda pra base, que eu olhei? Eu olhei que sim. Não compra nada não, pelo amor de Deus. A gente tem que ir pra Não pode Titã. gastar dinheiro, não pode gastar dinheiro. Embora. Aqui, achei. Vai ser 700 só pra gente ir pra Titã. Eu preciso de alguma coisa. Eu preciso da minha pá e da minha lanterna. Tem uma A pá pá bem tá aqui, aqui. ó, do lado do teleporte. Eu não consigo pegar, eu não consigo Tá, pegar. não, relaxa. Assim que descer o bagulho, tu consegue. É igual que eu tenho que pedir uma lanterna. Ah, Tem não, uma pera, tem lanterna dois bem kits. aqui, ó. Tem dois kits de lanterna aqui. Mas vai ter que pedir mais que o Eduardo vim. E outra, a gente merece de 700, tem 300 vagos aqui pra gente. Acho, não, eu comprei só uma. Porra. O Eduardo disse que já já vem. Ah, peraí, que a gente tá esperando ele. Mano, pera aí, a gente tem 260. E temos que pegar 2 mil. E temos que pegar 2 Por mil. ida no Titã, a gente pega cerca de 500. Ok. Pra ir, se a gente for rápido. Mexendo no tempo, pô. Ah, o tempo tá lento. Devia ter colocado um pouquinho mais rápido pra ter emoção. Mas tá lento. Pois é, porque aquele teu passando 3x3 é foda, viu? Foda, mano. Bavan, é que tu não viu o Glauco tunado. Meu irmão, o Glauco ontem tava parecendo um carro de Fórmula 1 levando item pesado, velho. Pois é, O agora eu maluco, mano, balanceei. ele tava só muito rápido, velho. Tipo assim, eu tava aqui olhando o radar, o Eduardo vindo devagarzinho carregando. Tem um Glauco. Espera, eu vou ouvir um áudio aqui. Aqui. Qual o nome que aparece no meu, na minha cabeça? Lavap. Eu tô laranja pra vocês, né? Tá. E se eu trocar de roupa, tu consegue ver? Tenta aí, mas não consegui não. Tô trocando aqui. Não, não troca não. Eu troco laranja por laranja, pô. Cadê o De ver o Mendes? modo hard, pô. Chega até empurrando. Tô te empurrando. Tá, ué. Ao menos lá pra fora. O Jota já entrou na cal?
Porra, essa tá o pão. Ah, pera. Porra, essa, mano. Bora. Ataca na música do JTG. Cara, o Eduardo que a gente ia esperar ele. Ele mandou mensagem. Ele, bora, já entra. Fala, ele tá me esperando. Tá? Ele, ok. Demora, mano. Eu fiquei preso aqui, velho. Como assim? Ó. Não, cara. Meu Deus. Meu Deus. Ih, o Pavão tá no armário igual. Sai do armário, Eu vou Pavão. sair Sai do do armário. armário. Vou assim. Ele falou 5 minutos. Vou Como é que vocês preparar mexem o armário, pô? nosso amigo, a Binguzinha. Ei, mano, vou preparar logo aqui a barreira de proteção. Caralho. Barreira de proteção anti-cachorro. Não! Pera, não mexe no computador. Não mexe no computador. Aí, pô. Só dá uma Deixa veiazinha. ele assim de lado por enquanto pra poder passar. Ah, mano, eu acho. Ô, Nath, qual é a sua opinião sobre o nosso mano JG? O viado. O nosso Interessada mano nele. JG tá quase namorando na sala. É. Ai. Que foi, Pavão? Ai. Nada, pô. Pelo menos ele vai namorar, pô. Eu prefiro não. Dá. Naquele caso, eu também prefiro não, né? Mas. Olha que brisa, ó. Eu tô aqui, ó. Eu consigo acessar por trás, ó. Ixi, lá ele. Tá por trás, ó. Acessa por trás. Não, meu acesso não, eu acesso. O acesso dele é por trás. Eu vou apertar o botão, velho. Foda-se. Eu não consigo apertar o botão, não, É, família. já vou. Aqui tem que estar no poder. Eu duvido o Pablo entrar na base pelo Família, família. teleporte. Vai me deserdar, não tô nem aí, deixa eu falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher, eu vou tirar você de camaré. Logo tem uma cara de pica, uma cara. Ele olhando pro lado. Você aí que fuma maconha, você mesmo vai morrer antes do Natal e nós vamos festejar. Eu me salvo. Não sei, mas eu só sei que essa barra de ouro vai ficar comigo. É, a gente tem que ir pra Titã, velho. Oh, porra. Não esquece de topar. Verdade. Gabriel Mendes. Pronto. É do Gabriel armário, Mendes. Mendes. Eita Eita, porra. peraí que eu fiz merda agora.
Pronto. Caramba. Que fecharam. Pra que tu tá mexendo, Pavan? Deixa do jeito que tava, porra. Cadê esse Eduardo? Cara, eu acho uma da. Ele está terminando partida, 5 mil. A flor dele de mensagem. Mendes, tu já saiu do armário, Mendes. Calma, tá terminando. Meu irmão. Tu tá jogando o quê? A partida vai acabar daqui a meia hora, se ele falou que é 5 minutos. Ele falou, tá acabando formando o jogo. Que é isso aí, cara? Cavalo, parece. MTS no meio do. Da tenebrosidade. Vou meter nessa aqui, ó, no meio da tenebrosidade. Para! Tira que eu vou cagar! Tira! Aí, Tira que eu vou ó. cagar! Vai. Oi. Meter nessa aqui, ó, no meio da tenebrosidade. Isso aí é tenebroso mesmo. Isso aqui é. Isso aí é caliginoso, velho. Bora, na frente ou atrás, velho. Oxi, vai na frente, ixi, Eu vou, eu vou. estamos no X. Ué, cadê o resto dos itens, velho? O ouro tá no armário que o Pavão fez o favor de colocar. Pra quê, cara? Eu. Ah, porra, Vixe, não bate bem na 70 cabeça, libras. não, velho. Tem um mod que Mas faz eu. mostrar o peso em quilogramas. 96 libras. Eu indo comer meu sogro. Quê? Preste. Tá surdo? Mas tu vai fazer o quê? Nada. Cara, vou comer um sogro. Grande bosta. Cara. Tá da hora esse comando de espera, né? Tipo assim, eu tô querendo morrer. Só Agora não andar não pra deu, né? trás? Anda pra trás, anda pra trás. Anda pra frente agora. Um alto. É o mesmo movimento. Quer ver eu bugar? Vem aqui. Roupa rosa, roupinha rosa, feliz de. Manda um pix aí, Pavan, na minha live, por favor. De quanto? Mais uns 30 a 100 reais, tá ligado? Eu pedi minha comida Caralho, de mano. hoje. Eu pedi minha comida de novo. Caralho, mano. É, É, tu filho. gastei ontem já. Senão eu Eu tô fazia. frescando, porra. Não tem problema, não. Se tu quiser mandar o de um Não. centavo, eu não sei quanto é o mínimo, aí tu manda uma mensagem customizada que não vai derrubar minha live, por favor. Quê? De preferência, né? De preferência. Cadê o Eduardo, mano? Pelo amor de Deus. Ah, eu vou ter que cadastrar o meu cartão Eu aqui. tô esperando ele, velho. Já mandei mensagem. A minha família vai me deserdar. Que se escreve deserdar? Deserdar é desertar com um T. Vou ajudar em porra nenhuma. Você É não com quer S ir, normal, mano? não é?
não falei com Z, eu falei com D. Ah, tá. Nem isso, tu não caiu uma, não. Não tô em aí, é foda. Eu vou tirar o do cavalo. A música do JG mesmo, coitado. Amiga, me dana, não tô nem aí, deixa por falar. A partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você agora. A partir de hoje o globo é minha comida. Eu vou dar. Ah, duvido de ficar em cima. Aqui em cima. Tipo assim, ó. Ó. Calma. Não consigo. É isso, cara. Acredite em si mesmo. Não dá pra ficar em cima do negócio. Eu aqui que eu tô no nada. Se liga. E Maria. Sabe, é bom. Isso. Jogou ruim da porra, né, mano? Assim fica mais estranho ainda. Rola a pesada do vaqueiro. Ai, old chai. Que isso? Mano, isso é... Não posso falar porque tá em live. Como é, amigo? Tá fogo e cruzeiro, hein? Caralho.
0.1k, I'm a bit disappointed, man. Is this all? This is all we got, right? Are we going? I think that's it, yeah. Well, then if all power walk. 5.5. Come in. Let's go on the roof. Hey, Mondo, mess up. Calm, calm. Actually, this way. If I don't go. Bora. Convidei para a sala. Chama o Pavan, chama o Pavan, que ele acabou de sair. Ah, vai tomar no cu. Ele voltou. Vai! É, parecendo. Ô, Gal. Eu. Olha bem pra mim, ó. Olha bem pra mim. Eu estou falando, certo? Olha pro Pavan e usa sua imaginação. Ele tá parecendo o quê? Tá parecendo o Pavan. Não fale. Eu estou falando. Olha bem pro Pavan. Quem que ele tá parecendo? Olha a mãozinha, olha o jeito que ele tá. Olha o teu WhatsApp aí, igual. Não, olha o Discord, olha o Discord. Use a imaginação, mano. Beleza. Falou. Opa, mano. Que isso, mano? Eu achei, porra. Tá, é. Bora, Dudu, entra no Discord aí. Pera aí. Vamos lá. Pavan tá vendo 20 TikToks aí. Bora, montar no Discord. Bora. Bora ali na caixinha. Não. Tem um kit aí e uma cartinha. Tem um monte de walk talk. Será que me terminou, né? Depois amanhã, né? Tá lá. Beleza. Chega lá, nossa, aqui e tal. Tá bosta aí. Não, vai, seja gentil. Vai lá. Então pega, oferece. Ah, eu fiz isso aqui, isso pra gosto. Oi? Não, pode pagar a primeira vez que tu fez. Nossa. Viu? Falei? Aqui, ó, toma. Não, acho que tu deixou um bom. Se tivesse mais informação, tá melhor. Tá melhor, ficar que nem um dela. A mina lá. Uma lenda assim. Cadê o Pavão? Pelo amor de Deus. Zoiudinho. Oi? Esperar não. Um bait titã? Tem que ser titã, mano. Olha a cor. Ele dá minhas calças. Caralho, é isso, como é que na ele live. Tá, tá na live, mano. Aqui tá voando. Quem tá voando? O Mendes tava voando bem aqui, ó. Olha, alguém entrou aqui no terminal, mano. Ah, não. Ué. Pavan, seu viado. Sai daí. Eu consigo me continuar. Jake, eu sei que não é um espelho.
nada pra comer. Não gostei. Manda mensagem pra ele, mano. Bora, desgraçado. Dá pra ouvir tu vendo o TikTok aí, então, desgraçado. Dá pra comer, pra comer, pra comer. Muda, desgraçado! Vem jogar, seu. Não prometo, não. Já vai jogar? Já, pô. Calma, pô. Ah, mano, não consigo nem ver o filho do Jake, cara. Cadê o viado? Cadê? Vamos. Vou descer aqui, vou descer já. Ih, já desceu. Desceu não. Posso descer, Mendes? Vai lá, eu só quero pegar a caixinha de música. Pants, papara, papá. David de Saraiva, compre esse jogo. Eu não consigo pegar, tá bugado, bichão. Ó, compraram o item. Alô, família? Vamos reto. Galera, tem uma pedra gigante no meio da escada, mas dá pra passar. Tem uma pedra gigante no meio da escada, mas dá pra passar pulando. Ah, tu fica mudo com esse item. Ah, engraçado. Caralho, 370 numa pintura. Vou levar logo, mano. Muito valioso. Pra deixar aqui. E aí, eu presenciei em primeira mão o item que deixa mudo, velho. Pra mim tá 1.120. Aqui pra mim tá 10.000. Tá bugado então. Mendes. Mendes tá mudo por causa dos itens? Não sei não. Ué?
O man está mudo, velho. Ele pegou o item que deixa mudo. Tu tá com a voz abafada. Muito engraçado isso, velho. Caralho. Usa o chat, pô. Tem chat, é só apertar a barra. Cadê o Pavan? Deixa nele pra eu ver a câmera dele. Aí, morreu? Não, morreu não. Calma, eu vou lá pra dentro. Pronto, voltou tua voz. Eu acho que ele morreu, Morreu não, tá aí, ó. Ele tá andando, porra. Tá parado aqui. Ele tá mexendo a visão dele pra mim. Pra mim ele tá aqui, parado. Ele tá literalmente parado. Tá, é escuro. Tá mod, viado. Exatamente. O mod subiu a cabeça. Avança, ele morreu. Tá morto, velho. Ele tá morto, pô. Não vou mudar a scanner da nave mais, tá bugando, tá dando 10 mil toda hora. É, ele morreu. Gente, vamos embora, agora. Não, eu uso o teleporte pra me dar lá. Não, sai! A vagabunda tá me perseguindo. Já pega uma bazuca, pô. A gente deixa o teu corpo aqui logo. Cara, eu comecei a ouvir a respiração dela. E eu olhei na câmera e ela tava lá fora. Não. Olha isso, 240 mil, que diabo é isso? Que porra é isso? Mano, nunca mais eu entro nesse teleporte. Tu foi pra onde, cara? Opa, mano, eu fui pro... Dá um scan desses dois itens aqui, ó. Uau. O telefone da xícara. Mil? Tá só bugado, pra mim tá normal. Ótimo então, porque pra mim pro Eduardo tá quase que a gente tem 20. Não, eu peguei esses dois itens, quando eu vi o preço assim eu falei, nossa, vamos embora. 1.700. Aí já tô escaneando. Vamos descer em Titan de novo. Descendo. Bora. Quem é que vai usar o teleporte dessa vez? Perdi. Todo mundo tem a lanterna? Todo mundo. Eu perdi, cara, minha barra. Deixa meu laser aqui, bora. Eu vou junto dessa vez. Eduardo, tá no retorno. Liga o rádio. Ei, Pavão, pega o rádio. Olha minha pá, velho. Bora. Liguei o rádio. Esquisito, mano. É porque o autista sou eu. Claramente pra saber, né? Dá pra claramente saber que ele faz um zoado. Não. Não é nem um pouco parecido, né, velho? Meu Deus, que é isso? Uma pintura que vale 10 mil. Bora, bateu a Tá, talvez depois eu tire esse mod dos itens estranhos, apesar dele ser muito legal. Galera, não tem nenhum monstro perto de vocês. Pavan, Mendes. Oi. Volta tudo que tu andou aí. Tem um bicho vermelho depois da U2.
volta tudo, vai reto, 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 reto. Esquerda tem um item. Ah não, sobe a escada ou desce. Acho que o Mendes tá mudo. Meu Deus, eu vou tirar esse mod. Pena que é uma pena, porque ele é muito legal. Tem muito item onde tu foi, Mendes. Muito item, vai pra lá com ele. Vocês vão embora? Beleza. Que susto. Caralho, a pintura vale 500, mano. Falta quanto? Tô levando uma lanterna que ficou dropada aqui. É minha, tem um dos pés, né? Beleza. Dropa aí, dropa aí. Mil, galera. Cadê vocês? Cadê vocês? Tirar o negócio da voz, é muito chato. Que voz? Ah, vocês não sentem isso, né? O negócio da voz. Vocês ficam com a voz abafada pra mim por causa da maldição do item. Ó. Ah. Deixa eu tirar aqui.
Quando puder chamar, avisa. Beleza. O que aconteceu, hein? Eu vou remover umas coisas aqui do Smog. Smog do tirão. Tá tudo bugado, pô. Eu quero tirar isso aí do item amaldiçoado, não dá muita grana. Oi? Vendo o quê? Por quê? Por quê? Chamei. Ele tá bugado? É. Não, tá normal agora, galera. Aqui diz que temos 1.700. Tem 3.400. Ótimo. Batemos a meta, uma meta. É, não foi ainda um difícil. Alguma coisa. Viu como esse mod é roubado, mano? Cara, por favor, vamos juntar os itens num último só, velho. Rapaz, tá tudo separado. É, mano, tô com agonia. Peraí, que eu preciso de um alvo. Por que aparece lá? Tá. Consigo. Você roubou meu robô de brinquedo. Acho que foi tudo. Tem uns itens que não dá pra pegar ainda. Ah, Google, pode descer então. 2.800. É, pode descer. Vambora. Não, cara, deixa essa merda aí. Precisa de apoio, pô, pra motivação. Cara, esse bagulho só atrai monstro. Vou pegar essa merda aqui, pô. Eita, é S+, tá? Sim, mano, sempre é, porra. Não, última foi D, porra. D? Meu cu que aqui é D. É sempre S+, animal. Não é, não. Última então tá, foi D. Clipa aí na tua live. Clipa na tua live. Clipando, viu? Tô clipando, viu? Liga o rádio. Eu te falei, acabei de ter um rádio. Eu tô sem rádio.
Então, velho. Chester. Que foi, hein? Ai, meu Deus do céu, o bicho spawnou na minha frente, velho. Ó, quem tá atrás da gente aí, ó. Aí, ó. Ai, o bobo da corte! Eu sei, foi spawnou na minha frente. Sai! Sai! Dança, dança! Dança pra tu ver. Tá ali ele, tá ali ele, tá ali ele! Cadê ele? Aqui, ele cortou pra cá, ele cortou pra cá. Ele tava aqui, ele tava aqui. Vai, coisa grita, vou ver aqui rapidão. Tá. Porra, não tem nenhum item aqui. Caralho! Mano, que susto, velho! Sonho, passou ele, velho. Eu tô vendo os velhos levando o corpo dele, agora eu vim pra nave agora. Vai tomar, tô voltando pra lá, tô voltando pra lá. Ele deixou você atender lá, você tá deitado. Mano, eu me assustei, viado, porque tinha o cara das perninhas e o bobo da corte tá lá ainda. Tá. Pera, vamos embora. Eu não fiz nada, essa porra tá doida. Vou desligar esse rádio aqui, tá ligado? Tá ligado? Cara, é por isso que eu prefiro deixar o armário do outro lado. Por quê? Porque aí mexe ele, não atrapalha no negócio dele. Deixa eu mexer essa merda aqui. Galera, é morrendo no quarto. É morrendo no quarto. Peraí, não se mexe, se mexe. Morrendo no quarto. É. Ei, dá pra. Não, pera. Não mexe, não mexe. Na moral, se deixar assim, ó. É uma barreira de visão completa. E você consegue passar, pô. O lobo é de olhos. O bicho ele entra aqui. O cachorro sem olhos atravessa tudo, velho. Eu vi isso, sim. Tem que comprar walkie-talkie e lanterna. Na verdade, só lanterna. Walkie-talkie tem aqui. Então vou comprar uma lanterna, pera. Gente, nessa partida eu senti que vocês pegaram, tava bugado. Aqui, ó, tem uma coisa aqui. Não, foi, não. E a pá? Ô, a pá é minha. Só. Você pegou a lanterna? Eu compro, então? Vou dar uma pá, mano. Tem uma lanterna aqui, ó. Aqui, ó. Toma, agora. Pronto, comprei uma lanterna. Pra quê? Pra mim, eu tô sem lanterna. Eu morri, o bicho me pegou. Cara, não tinha visto tem ele, uma no cara. Chão, eu tava correndo cara. Pra ir embora. Tem duas lanternas aqui, cara. Ah, uau, foi já. Deixa eu ver uma coisa aqui, calma. Eu não tinha visto aquele bicho lá. Cara, Titã tá com neblina, só que não foda-se, porque é do lado. Desce. Vamos na neblina mesmo, viu? É fácil de achar a base, pô, então não tem muito problema. E a gente vai ganhar mais dinheiro, né? Porque eu coloquei o mod de...
Meu Deus, tá bugado, olha minha mão. Tá normal. Sim, é só tirar. Liga o rádio. Tô vendo mais nada. Ah, agora tô. Volta pra nave e acha a base, é fácil. Tem TC. Que é TC? É aquele bicho que corre rápido? É o que não tem perna. Como é que tu sabe? Não? Porque eu entrei, né? Cadê a arma de zap? Dá pra parar ele e o... Ei, pera aí, vou pegar. Dá pra parar ele e matar. Bora, por favor, vamos matar ela. A minha gente tá bugada? Como assim? Entra e solta a principal. É meu filho. Espera o mês que tá com um coisinho. O número de vocês tá bugado ainda? De dinheiro? Não. O meu tá no quadro. Tem uma vez que eu peguei o quadro que tava 10 mil. Sim, mas antes, depois deu resetar, né? Uhum. Ah, então é foda. Eu vou entrar aqui, não? Não entra não, espera o Mendes vir com um coisinho. É que mata o bicho lá. Mendes! Pau, tá subindo! Mendes! Tá indo! Me empurra não, filho da cara quase me empurrou, mano. Ó, é o seguinte, Pavan. A gente vai ter que entrar junto. É, dá pra empurrar eu mesmo. Eu vou estunar ela e tu quebra, viu? 3, 2, 1, vai! Fica ouvindo. Só pra ir, vai pra ir. Vai, me ajuda! Acertei, porra! Ai, porra, bateram em mim, caralho. Caralho, ele acertou o stun no outro, cara. O que foi isso? O Slender de novo, só um tio. Eu dei de cara com ele, eu não vou entrar mais aí, não. Ô, pera aí. Bora matar ele. Não, pera aí, espera o Mendes chegar. O Mendes morreu? Ah! Falcon, o zoidinho tá lá. Eu não quero ir não, também. Bora lá. Vamos matar o zoidinho, bora. Bora. Ele tá bem aqui embaixo. Nossa, deixa cara com ele, velho. Eles andam tá bem marcado. Rápido, velho. Cuida! Eita! Aquele bicho faz nada. Não chega perto. Ai, tá lagando, velho. Pega isso aqui, Glauco. Pega o. Aqui, eu tô indo atrás de ti! Atrás de ti! Aonde? Aqui, onde eu tô mirando? Tô indo contigo. Quem tá vendo isso? Os caras estão atravessando a parede, velho. Volta. Amiguinho, tô aqui esquecendo de correr. Ó. Vai de volta. Pra cá. Os caras estão atravessando a parede, doido.
Devos então, a gente procura mais. Pera aí, eu vou. Rapaz, eu vou levar. Vai levando, bora, bora, Eduardo. Bora, bora, bora. Se vocês todos morreram, voltem para sair da nave, para sair da partida. Deve ter morrido. Agora é tarde. Esse dos itens foi mal. Mas porra, são 4.000. O que foi? Tu perdeu a cena. O que foi? Ele tentando matar o Tanudinho. Saiu dando a mão aqui. Meu Deus, velho. Dá saiu um raio nele, pô, mas ele pegou depois. Cara, vamos vender. Vamos vender. Hora da cena. Mente. Ainda tá bugado os números pra ti? Não. Eu venho nas pinturas. Ah não, só dá pra cair na onda. Dá pra vender agora? Não, não. Ah! Peraí, baitola. Ai, que susto! Que susto, macho, eu passei novo. Lá. Não vou voltar mais ali não. Eu... Puta que pariu, meu irmão. Jogo mais com esse cara não. Não tá cheio isso aí não. Viado, eu tô pesadão. Caralho, como é que tu tá correndo em câmera lenta? Eu? É o peso, pô. E tu quer que ele mate a gente? Aê, é de casa! Para, mente, pô. É sério. Coisa? Já tô fazendo a boa aqui. O que que tá em promoção?
Cara, primeiro que eu vou comprar o teleporte certo. Não, porque isso daqui, desculpa, é uma sacanagem. Esse aqui, ó, o amarelo é pra se jogar lá, o outro vai trazer. Compra lanterna é igual, só lanterna. Com nós três. Não, minha pá. Minha pá. Cara, a gente tem 3 mil, mas a gente tem dinheiro pra dar e vender agora, mano. Vamos comer tudo. Eu comprei pá e lockpick. Comprei pá e lockpick. Lanterna, velho. Coisa de lockpick. Nossa. Caraca, isso aqui é uma lockpick? Pois é. Olha o tamanho dessa merda. Eu comprei só porque tá na promoção mesmo. Chegou mais item. Chegou a papo. Essa caixa de som tá virando nos dedos. Que é isso? Lockpick. Ah, tá. História. Cadê? Duas lockpicks? Isso aqui é uma lockpick, olha o tamanho dessa porra. Cadê? Pegou a pá? Peguei. Ah, você comprou a pá? Eu devia comprar uma aqui já. Eu vou comprar algumas lanternas, pode ser? Vai. Compra aí, pode comprar de rumo essa aí, vai. Ah, tamo rico. Pera, dessa porra. 4, 5, vou comprar 5. Acho que a gente vendeu um pouco mais do... Um pouco só. Mais do milzão só. Cara, agora a gente vai ter que... Cadê essa porra dessa caixa de som, meu irmão? Porra! Desgraça! Não tem coisa aqui, cadê? Ei, tem duas lanternas pra pegar ainda. Vou pegar. Cara, eu vou jogar essa caixa de som fora, eu tô falando sério. Cara, cadê? Tava com você. Então. Eu fui levado, né? Eu fui levado. Não, que foi levado um tio. Ah. Lanternas. Ah, valeu, eu precisava. Comprei uma zapigã. Mas era a minha. E aí, Titã de novo? É, né? Ou rende? Cara, primeiro me dê essa caixa de som. Então, mano, tá, eu tive uma ideia com a caixa de som. Me dá aqui, mostra. Me dá aqui. Ah, mostra aqui a minha ideia, vou mostrar aqui a minha não, ideia. Não, é sério, se liga aqui, ó, coloca aqui, ó, me dá aqui. Drop and show. Pra vender? Não vai dar pra vender, ah, não, zero, mas não, zero. Não, ele vai dar com a música do lado do cara, viado. Pela mãe de Deus. Vambora. Eu quero ver quem vai pegar agora. Eu quero ver quem vai pegar. Ele tá atacando, ele tá atacando. Vambora. Eu acho que ele tá meio bravo. Bravo. Tá tremendo tudo. Entre na nave. Sobrou 500 ainda, velho. Na nave. Tem Titã, né? Ou tá em Eclipse? O Eduardo falou que tá em Eclipse. Não, tá. Tem Eclipse não. Ah, calma, tá, vou olhar agora. Deixa a gente subir na órbita que ele muda. Titã não tá em Eclipse não. Vamos pra lá. Titã ou a mansão? Titã ou a mansão, Val? Macho, Titã é muito, muito item, mano. Vamos pra Titã. Sobrou 2k ainda. Caralho, é assim que é ser rico, velho. Pô, a nova cota. 3 mil. Porra, 4 mil é loucura. Tá, porra! Caralho! Embora. Bora trabalhar, né? Vamos! Ô, oh, vamos dá fazer o seguinte. Na cabeça de traficante. Ô! Oh. Ei, escuta. Pavan, tu vai andar comigo. Escuta, não leva a rádio. Viu, Pavan? Tu vai ser meu porta aí, eu vou levar o Rádio, vem. Anda comigo. Ó, este mais de novo, pô, sempre é. Ó, este mais de novo. Subindo. Zoyud não dá pra matar, viado.
Não dá, não dá. Real, não dá. Claramente. O manequim eu achava que quando você batia com a pá ele te matava, mas eu vi uns vídeos, os caras batendo com a pá e não acontece nada. Mas não vamos testar, não. É, não quero testar, né? Então, obviamente. Obviamente. Tem duas entradas, mano. Tem uns itens lá embaixo. Cadê o Eduardo? Cadê o Eduardo? Glauco? Oi. Como é que tu subiu? Ah, o mapa tá bugado, pô. Relaxa. Tudo normal por aqui. Depois dessa partida eu vou ver qual mod tá fazendo isso. Porque não faz sentido, eu não alterei nada de mapa. Eu achei uma sala cheia de item. Siga minha voz, siga minha voz. Aqui, ó, aqui, aqui, calma, aqui. Calma, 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 eu tô pesado, tem que dar uma olhada lá, calma. Calma. Tá pra lá, já deu. Você achou? O quê? Ele entrou nessa parede? Glauco? Tá todo mundo atravessando as paredes, puta que pariu. É só você, Glauco. Pra mim, vocês que estão. Eu tô no meu jogo de mod. Que é? Ah! Boa, maluco. Tem alguma coisa ali. Tá bom, deixa eu ver. Caralho, ele atravessou minha parede, medo, vai se fuder, mano. Lá dessa. Tá tentando, vê se tá levando ainda. Vou tirar algum. Ah, tá foda, velho. Porque tá estragando a entrada ali e tu tá atravessando a parede.
Silêncio! São duas da noite ainda. Meu irmão, o cachorro respawna já. Subir pra coisa ainda. 3, 7, 5, 2. Caraca, tá muito claro. Tá, ah, falta aí, tem gente ainda. Muito, hein? Vai lá em cima. Vamos lá. Não tô vendo nada. Aqui, Eduardo, pra cá, Eduardo. Nossa, essa lanterna aqui, meu Deus do céu. Pegou o abajur, cara. Olha o preço do abajur aí, gente. Que é isso? 10 mil passos também. Não, pra mim tá. Me perdi de novo. Oi, não perdi, ei, cadê? 4 horas dos bichos spawna. Cuidado, Eduardo. Tô aqui. Bora minha lanterna. Tome. Ainda tem um item aqui, pô, porque você não leva. Knock talk. Silêncio! Ainda tem item aí? Não. Ah. Só consegui atravessar a parede. Abre. Vamos, 2628. Vamos subir? Vamos. Eu já. Ô, peraí, faz um teste, Pavão. Oi. Alguém. Peraí, Eduardo. Pavão ou Eduardo? Você não faz, sei lá. Alguém vai lá fora, só pra ver se dá pra puxar vocês pra cá. Só um! Tá. Minha câmera tá no Pavan, vai. Fica parado! Uau! Okay. Joga ele no vermelho e puxa ele de volta. Ei, pera aí, vai, Pavan, entra na amarela aí, vai. Eita, porra! Essa merda é maluca! Eita, porra! Olha a câmera. Ah, tem nada no mapa pra mim. Bora. Eu nunca mais, papo reto. Por quê? O amarelo só mexe nos. Eu não. O amarelo o quê? Ele só bota enrascada, filho. Onde é que tu tá? Tá vendo o labirinto? No labirinto, pô. Tá, agora eu vou mudar os mods, vou dar uma pausa.